Como fazer tintura de picão preto, Bidens pilosa. Primeiro, precisamos de álcool de cereais, 70%. Um pote de vidro limpo e esterilizado. Picão preto pode ser planta seca ou pode ser planta fresca também. Um papel para identificação da planta e a data que estamos fazendo a tintura. O que nós vamos fazer? Vamos pegar o picão preto e vamos despejar aqui nesse pote de vidro. Olha, o picão preto já está aqui dentro, tá certo? O que eu vou fazer agora? Agora eu vou pôr o álcool de cereais até ficar um dedo acima da planta que está acomodada no fundo. Ó, já está com o álcool de cereais e eu coloquei um dedo acima, mais ou menos um centímetro acima da planta seca. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar a etiqueta, vou colocar o nome da planta que eu estou fazendo e a data, porque essa planta vai permanecer aqui por 10 dias. Vai permanecer por 10 dias no lugar escuro. Olha, aqui está a minha identificação para saber a data e que planta que eu estou utilizando. Aqui está identificado a planta e a data. Eu vou deixar 10 dias dentro de um armário escuro. E daqui a 10 dias, então eu vou coar ele, vou filtrar e vou colocar num conta-gotas. Tá certo? A dosagem que eu vou utilizar, a dosagem que a gente utiliza, varia muito do problema que você está tratando. É, se for para tratar uma dor de cabeça, às vezes a dor de cabeça é muito forte, eu costumo usar 60 gotas em um copo de água. Somente uma vez. E se a dor persistir, aí eu dou uma próxima dosagem, aí com 40 gotas. E geralmente é o suficiente, tá certo? Se é uma dor de cabeça mais leve, ou se talvez é um problema mais crônico, é outro problema que você vai tratar, talvez contra a obesidade. Então a dosagem é difícil, depende do problema e a dosagem. Mas você pode utilizar uma dosagem de segurança, 20 gotas, 3 vezes por dia. Aí para obesidade, para aumentar a imunidade, para ajudar na diabetes, para mucosite, para inflamações. Então é uma dosagem segura, 20 gotas, 3 vezes por dia, num copo com água. Simples, fácil de fazer a tintura e também muito eficiente. Diz aí se ficou claro para você, deixa aí um comentário e segue a gente aí. Valeu, pessoal!